amor, cheguei. Oi, amor, aí tá lá no fogão. Fala que eu bebi. Vamos beber. E aí, amor, como é que foi lá no serviço hoje? Ah, sabe, mesma coisa de sempre. Trabalho demais, pouco reconhecimento. Você conseguiu fazer o depósito? O que eu falei? Se não é pra fazer amanhã, eu faço. Você não tá preocupando. A última vez você atrasou, hein? Tá, não vou atrasar dessa vez. Deu problema. Tá bom. Tô saindo, tá? Da aula. Não, cara. Eu quero beber. Pega a cerveja. Isso. Gostei sim. Pode ficar tranquilo. Tá aqui sim. Já tô saindo, tá? Pra dar aula. Tá, vai lá, vou ficar aqui. Eu tô meio cansado hoje. Tá bom, não vai sair não? Não, vou ficar quietinho. Sozinho? É, sozinho. Aí, ó. De novo, tá? Ih, ele é um inútil. Tá aí meu trabalho. Tá. E aí, ficha? Descobriu o quê, cara? Descobri que ele é muito impaciente, ele não tem o hábito da prece. E ele fica muito influenciável quando bebe. Aí, vai ficar bebendo com ele o resto da vida? Vai fazer o quê, cara? Eu acho que o desencarne sai hoje. Ele tá bebendo com os amigos no bar. Já tem alguns de nós lá e... Presta atenção, Otávio! É bom que esse desencarne saia hoje, cara. Se não for voltar com ele, é melhor não voltar mais. Vai com ele. Vê se ele não faz besteira dessa vez. Técnico horrível. Ainda tem o pior atacante do campeonato, cara. É impressionante, os caras não sabem. Realmente consegue errar todos os gols na cara do gol. Pior que o David. Quem é, irmão? Ah, cara, é só a Fernanda. Mas ela sabe que eu tô aqui hoje. Depois ligo pra ela. Nossa, hein? Que isso, cara. Você sabe que a última voz, a última palavra lá em casa é minha, vocês sabem, né? Sim, senhora, né? Sim, senhora, isso mesmo. Carnaval, 3 caixas de cerveja. Eu contratei uns garotos de programa. Só vendo, galera. E aí, quem tá dentro? Rapaz, a patroa tá fora. Vou aproveitar, tô dentro. Ah, eu não sei não, viu? Você sabe que isso não é muito a minha praia. Ih, começou. Ah, Paulo, não começa, cara. Frouxo, esse cara é um frouxo. Rapaz, mas você tá muito frouxo, cara. Já tem tempo, Paulo. É, já tem tempo que eu não aproveito mesmo, viu? É isso aí, Paulão. Tem que aproveitar um pouquinho mais a vida, cara. Vamos lá, cara.
Vamos, Paulo, vamos! Coleira! Sabe qual que é real, Paulo? A Fernanda já te colocou na coleira. Não é parceiro. Ah, parceiro não é parceiro, mas não, cara. Quer saber? Tá bom, mas só hoje, hein? Ah, isso aí, é o Paulo que eu conheço. Nada disso, Paulão. Esse carnaval vai passar sozinho, cara. Quer saber, cara? É isso mesmo. Ô, garçom, a saideira aí. Aí, a saideira. Incrível como você cai direitinho, Paulo. Essa é a parte que eu vou te matar. Atende. Atende, Paulo. Sua chamada está sendo encaminhada para a caixa de mensagens e estará... Ai, desligou de novo, Paulo. Senhor Jesus, amado Mestre, não sei por que tanta angústia. Eu tô com mau pressentimento em relação ao meu marido. Eu sei que ele não é um cristão exemplar, mas ele tem se esforçado nas tarefas do dia a dia. Que o Senhor possa abençoar onde quer que ele esteja. Senhor Jesus, amado que é tão grande, cristão exemplar, que o Senhor possa abençoar onde quer que ele esteja. Meus irmãos, se preparem. Temos um pedido de ajuda. Nossos irmãos ainda estão na frente do bar conversando, mas não tardam a partir. Vou comprar um outro carro e vou comprar uma moto também, para as meninas andarem agarradinhas ali. Falando em menina, não, e aquelas três que estavam naquela mesa do lado? Nossa, nem me fala, cara, o que é aquilo? Digo mais. Nossa vida a partir de hoje nunca mais vai ser a mesma, meu amigo, depois dessa balada. Vamos beber todas. Né? E digo mais. Duas mulheres pra cada um de nós. Só duas. Duas? Não, então peraí. Aqui já miou o negócio aqui. Eu vou ali buscar mais, então vocês aguentam a mão aí que eu vou ali só buscar mais. Não. Vamos beber. Vou ali buscar mais. Aguenta a mão aí. Este é Paulo, filho de nossa amiga Helena, esposo de Fernanda. É honesto, trabalhador, mas infelizmente tem se deixado ser influenciado por inimigos do passado. A bebida facilita o vínculo com esses inimigos do passado ou aproveitadores inéditos. A mudança de vibração tem tornado a sua relação com a esposa cada vez mais distante e fria, afastando da sua tarefa de ser pai. Veja só o quanto Paulo está vinculado ao Otávio. Como pôde chegar a esse ponto? Como pôde? Graças aos vínculos que foram sendo criados durante o uso da bebida. Para piorar, Paulo não ora, não pensa em Deus, e cada vez mais Otávio tem acesso a ele e o afasta da esposa, que poderia ajudá-lo um pouco, apesar das dificuldades que ela também tem. Mas, peraí, todo mundo que bebe arranja um desses? É, Tiago. Cada um tem, na terra ou aqui, as companhias que atraem com seus apelos íntimos. A bebida, como qualquer outra droga,
é porta aberta para obsessão. O uso, mesmo que ocasional, é destruidor. Nossa missão, Tiago, visa resgatar os nossos irmãos, inclusive aqueles que estão obsediando Paulo e seus amigos. Eu partirei agora mesmo para a casa de Fernanda, incentivarei que ela continue em prece. E vocês, meus irmãos, se encaminhem onde está Paulo e preparem o ambiente para o nosso trabalho. Tem certeza de que esses obsessores não podem nos ver, Estevão? Sim. As vibrações muito materiais dos nossos irmãos impedem que registrem a nossa presença. Veja, Tiago. As vibrações de Helena e Fernanda não tardaram a chegar. Vamos. Infelizmente, não sei se nossas amigas chegaram a tempo de evitar a tragédia. Mas as forças da prece atingem Paulo desde já. Me ajude no trabalho de passe e magnetização. Precisamos evocar as imagens mentais que o lembrem do carinho que sente pela esposa. Percebeu o que está acontecendo, seu verme? Tem alguém ajudando eles? Faz o seguinte, vamos fazer ele lembrar o quanto essa noite pode ser boa. Mulheres, dança, bebida. Vamos, Paulão. Essa noite vai ser maravilhosa, cara. Mulherada, só pra gente. Pensa, vamos dançar muito, vamos beber muito. Vamos, cara, vamos. Ânimo, Paulo. E agora, Estevão, ele escutará quem? Isso será a escolha dele. Dependerá de suas vontades, de seus anseios íntimos. Mas nós podemos aproveitar e vibrar por todos os presentes, inclusive por estes, que estão insistindo na obsessão. Todos nós temos alguém que amamos e podemos inspirá-los a lembrar dessas pessoas. Continue em prece, minha querida. Nossas vibrações estão chegando. Ei, moçada, chegou. Podemos partir. Bora que o negócio está todo mundo... Fernanda? Meus amigos, providenciemos que nosso irmão seja levado para tratamento e façamos o melhor pelos que estão no carro. Ai, esse idiota desse Paulo. É Fernanda pra lá, Fernanda pra cá. Desse cara, Maurício, vai mais devagarinho, que eu não quero morrer hoje não, cara. Cala a boca, Fernanda. Eu dirijo muito melhor bêbado do que quando eu tô seco. Roleta russa. Vamos fazer roleta russa. Não para não. Não para não. Thank you.
tragédia. Helena, ele tá morto. O desligamento já começou, Thiago. Mas nesse caso, apenas equipes especializadas têm condições de ajudar com maior eficácia. Corpo inerte, meu irmão, nem sempre significa libertação da alma. Estevão, eu peço que você inspire os vizinhos para que busquem ajuda. Mas eu não estou entendendo. Ele estava programado para desencarnar hoje? Não, Thiago. A programação de Maurício se estendia por muitos anos. Mas a imprevidência, o uso da bebida, a irresponsabilidade de dirigir embriagado levou para este acontecimento lamentável. Mas, Helena, ele vai ficar sem amparo espiritual? De forma alguma. Deus, no seu amor infinito, não desampara ninguém. Mas nós sabemos, somos responsáveis pelos atos que cometemos perante a lei. O problema é que Maurício sempre esteve muito arraigado ao materialismo e, por isso, hoje tem dificuldade pelo seu desprendimento. No momento em que ele tiver condições, ele será amparado. Veja, o auxílio já está chegando. Maurício! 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 Filho, é chegado o momento de repensarmos a sua vida. Precisamos conversar. Fernanda? Mãe? Filho, nós estamos aqui para conversar. Não, eu não quero saber de nada. Por favor, me deixem sozinho. Você nunca esteve sozinho, Paulo. Ninguém está. Nós viemos falar de Otávio, que Otávio? Filho. Quem é esse Otávio? Você conhece? Não conheço, não conheço, não você sei quem conhece, é. Você conhece, filho. E tem estado com ele ultimamente, frequentemente. Veja, filho. Quem é esse? Esse encosto? Foi ele que matou Maurício, não foi? Foi isso que vocês vieram me dizer? Nós estamos aqui para esclarecer isso, Paulo. Eu não entendo. Sente-se. Eu não consigo entender. Sente-se. Há algo que você precisa se lembrar. Não temos uma única existência, Paulo. Você já viveu anteriormente. Mas... aonde é isso? Que lugar é esse? Você está vendo pedaços da sua própria história. Uêêê! O cavalo mais rápido do mundo! Ninguém veste de mim! Ah, mas quando eu crescer, essa fazenda vai ser minha. Eu não vou deixar ninguém ganhar de mim. Mas quando você crescer, ninguém vai ser bobo de competir com você. Em outra vida, Paulo, você e Otávio foram amigos de infância, compartilhando tudo, menos a condição de nascença. Um era filho de um fazendeiro importante, o outro um serviçal. Mas e essa menina? Quem é ela? Bem, essa é Ana Maria. O senhorzinho foi para a cidade. Foi lá fazer um serviço pro pai dele. E ele volta hoje? Até onde eu sei, não. Deve voltar amanhã cedo. Foi buscar uma saca de arroz. Ana. Eu. Ambos, na adolescência, disputaram o amor de Ana Maria.
Eu te amo, Ana. Ela, muito simples, apaixonou-se pelo coração também simples do serviçal. O filho do fazendeiro, no entanto, revoltado, resolveu cumprir um ardiloso plano. É simples. Faça a Ana acreditar que o filho é dele. Essa família nunca mais passará necessidades. Depois de plantar a mentira, o filho do fazendeiro foi consolar a amiga de infância e acabou aproveitando-se da fragilidade dela. O serviçal então chega e surpreende a infame. Ana! Não! Chega com isso! Eu acho que eu já entendi o que vocês querem me dizer. Ana Maria é Fernanda. O filho do fazendeiro é Otávio. Mas ele era meu amigo. Aquele desgraçado, aquele maldito, ele me traiu! É isso que vocês querem não, me Paulo, dizer? Não, Paulo, não! Não. Otávio não era o filho do fazendeiro. Não. Otávio era o serviçal. Você o traiu. Desonrou, traiu a sua confiança. Otávio, enceguecido de raiva, só não lhe assassinou ali mesmo devido ao choro de Ana Maria, que assistia a tudo. Depois do choque, Otávio nunca mais foi o mesmo. Afogou-se no álcool, sendo encontrado um tempo depois afogado em um rio próximo à fazenda. Você e Ana Maria não ficaram juntos. O seu pai impediu o casamento. Ela terminou sem amparo. E você faleceu um tempo depois de problemas respiratórios. Não. Você não tá me dizendo que eu fiz isso? Olha o monstro que eu fui. Não é possível que eu fiz isso. Não é possível que eu fiz isso. O remorso por si só não repara os erros do passado. Você não entende! Você está tendo uma nova oportunidade de resgate, Paulo. Que resgate? Você não entende! Olha o monstro que eu fui! Não tem perdão pra isso! Como reparo? Olha pra você! Você não esteve lá, você não sabe nada! Você não sabe, você não viu nada! Como você pode dizer isso? Que monstro! Lembrado, meus amigos, que traição, que maldade. Eu participei de tudo, Paulo. E até hoje tento resgatar os erros que eu cometi. Eu era o padre João Estevão. O seu pai tinha muitas terras, muitas propriedades, e você era o único herdeiro. O dia que você me procurou na igreja para me falar da dor que sentia, eu percebi uma oportunidade de angariar toda aquela propriedade para a igreja, para mim. Então eu pensei que se você morresse, todas aquelas terras passariam para a igreja sob a minha tutela. Em alguns minutos de conversa, tracei o plano de subornar uma pobre coitada para acabar com o relacionamento de Otávio e Ana Maria. Depois de me certificar onde vocês estavam, mandei que chamasse Otávio. Inventei uma mentira para que ele fosse ao encontro de vocês devidamente armado. Nem tudo saiu como planejado e
Otávio não lhe tirou a vida naquele momento. Então eu mesmo. Eu mesmo decidi acabar com a vida dele e com a sua um tempo depois, assassinando vocês dois. Você fez isso. Quantas lágrimas já verti por esses momentos tão infelizes, Paulo. Já reencarnei. Vesti a batina outras vezes, servindo verdadeiramente ao Cristo. E servindo ao próximo, meu irmão. Servindo ao próximo, eu encontrei a paz que eu tanto necessitava. Agora eu venho resgatar vocês. Aqueles a quem tanto prejudiquei nesses momentos infelizes. Peço que o Senhor Jesus me ampare nessa tarefa. Agora você já sabe a verdade, Paulo. É chegado o momento de reparar os erros do passado. Em breve você receberá um convite muito especial. Aceite, meu irmão. Aceite. Bom dia. Somos a campanha de esclarecimento Chico Xavier. Este é Paulo, filho de nossa amiga Helena, esposo de Fernanda. Tem se deixado ser influenciado por inimigos do passado. É bom que esse desencarne saia hoje, cara. Se não for voltar com ele, é melhor não voltar mais. Essa é a parte que eu vou te matar. Não para não! Não para não! Você o traiu. Desonrou, traiu a sua confiança. Agora eu venho resgatar vocês. Tem alguém ajudando eles? Em breve você receberá um convite muito especial. Aceite, meu irmão. Aceite. Tá usando pedra, amigo. O que você tá fazendo, Paulo? Então eu vou usar você. Eu preciso de beber, Paulo. Presta atenção em mim, Paulo. Me ignora, não! Pedimos que possa abençoar as nossas vidas. Obrigado. Para de beber! Esse idiota não serve nem de substituto pro Paulo. Paulo! Não me demora não, Paulo! Me ouve! É hora de declararmos guerra, meus amigos. Todos nós fomos excluídos. Nós fomos arrancados da nossa justiça pessoal. Eu não vou ficar aqui parado enquanto aqueles hipócritas me tiram meu direito de vingança. O Paulo pertence a mim e a mais ninguém. Vai fazer o quê, Otávio?
Você não consegue nem chegar perto dele mais. Eu quero só ver o que você vai fazer de novidade. Eu não vou ficar aqui te escutando, seu tosco. Você perdeu a oportunidade de matar o cara. E ainda por cima deixou que ele fosse procurar ajuda, seu idiota. Mas nós precisamos nos unir, amigos. Unir forças. Amigos? É isso que você acha que a gente é? Amigos! Você fracassou. Um ano, Otávio! Você perdeu trabalhadores. Desculpa. Você acha que isso vai ficar assim? Você acha que isso vai ficar assim, miserável? Preste atenção! Preste atenção! Nenhum seguidor do Nazareno vai me impedir, não. Vocês são meus! Essa cidade é minha! Esse centro espírita, esses trabalhadores ridículos, não vão impedir o meu domínio. Levem ele para as câmaras de tortura. Um tempo lá vai fazer ele aprender. Pode ir. Ai, Otávio. Pode gritar o tanto que você quiser, Otávio. Você tá completamente sozinho. Meu Deus, eu não aguento mais. Me ajuda. Acordou, Bela Adormecida? Vamos acordar? Nossa, tava na hora já, hein? Você demorou, achei que você já tinha morrido. E aí, beleza? Prazer, meu nome é Ricardo. Mas todo mundo me chamava de Rico. Mas Rico não tinha nada, eu morava na rua e tinha a minha furada. Gostou? Tô afim de papo não, brother. Brother? Você manja de inglês, né, mano? Então eu vou te ajudar, só porque eu gostei de você. Vou usar minha inteligência paranormal pra te explicar como as coisas funcionam por aqui, beleza? Não, peraí, cara. Eu preciso que beleza. Falar com você. Sejam bem-vindos ao programa de tratamento do nosso Centro Espírita. Muitos de vocês não se lembram bem dos últimos dias, mas não se preocupem. As memórias vão voltando com o tempo. Este é o Centro Espírita em que estamos. E vemos aqui suas instalações materiais. Mas observem que na espiritualidade, ele é bem mais amplo. E como é que você traz? Pessoas que chegam, podem escolher o tema e isso. Calma. É muito bom para o frequentador. Nós vamos ter aqui muitas atividades. Aliaremos conhecimento, atividades práticas e tratamento magnético. Eu preciso de uma dupla para começar. Alguém gostaria de falar hoje? Meu nome é Ricardo e cheguei aqui recentemente. E hoje eu vou contar a minha triste história pra vocês. E ele chegava em casa bêbado e com raiva e descontava na gente. Ele me batia. Batia muito e depois batia nela também. E aquilo, comecei a usar e a virar vendedor de pó e de pedra. Mas hoje,
Hoje eu tô feliz, porque eu tenho um amigo e ele tá aqui me assistindo. Alguém gostaria de compartilhar hoje? Bom, já tem 6 meses que eu faço tratamento aqui. Mas eu ainda não me lembro de muita coisa. Então eu vou pedir pra vocês terem um pouco de paciência comigo, tá bom? Definitivamente o que eu mais me recordo é da dor. Eu fui torturado por muito tempo. Não só pelos outros, acho que foi mais por mim mesmo. Pelos meus sentimentos. Pela minha vontade de me vingar. Mas eu também me lembro de uma luz. E eu confesso. Eu tive muito medo dessa luz no começo. Eu me sentia fraco. Sem forças. Mas eu também tinha medo do desconhecido. Mas essa luz era uma atração irresistível. Eu estava numa sala. Não sabia como é que eu tinha chegado ali. Tinham tantas pessoas e elas vibravam. Sabe quando vibra com muita assim, intensidade? E elas vibravam amor. E o meu pensamento quando eu cheguei ali naquele centro era só de vingança, de ódio, de rancor. E de repente uma luz me atingiu como flechas mesmo. Eu senti uma dor aguda, uma vontade de gritar. Foi como se fosse um choque. Só que, ao mesmo tempo, todos aqueles pensamentos ruins se foram. Era uma energia nova, uma energia boa que me trazia boas recordações. E, de repente, eu me senti fraco e desmaiei. Eu não tenho muito mais lembranças. A não ser da gratidão. Oh, meu Deus, como eu sou grato. Agora eu tinha aquela paz que eu tanto buscava. Senhor, muito obrigado. Muito obrigado mesmo. Eu tô aqui hoje. Pra oferecer e pra pedir perdão. Desculpa. Todo o sofrimento que nós causamos. Tudo por causa de orgulho, de egoísmo. Eu sei que com as bênçãos de Jesus Cristo, eu vou ter a sua permissão para poder reencarnar na sua família, que eu quero ser criança outra vez, e
eu quero poder te chamar de pai, Paulo.